E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Eu tô muito feliz de verdade, rumo aos 521 inscritos. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. E faça um top 15 ou até um top 20 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSoloHD. Tamo junto, rapaziada. É nóis, então bora lá assistir os vídeos. Quer ser um tubarão, mas nem cima você não navega, mano. Você é feio, não fraga. Essas ideias agora não te pegue e não flaga. Porque se aplaude não passa. Só tá tranquilo e calmo, né? Em casa. Jogo tem que ser com raça. Bota sua cara, que ela é feia, nós sabe, mas nós arrebaça. Vamos mandar mais as rimas. Eles querem curtir o clima. Nós sabe fazer o show. Deixa os inúmeros pra cima. Eu te derrubo na chuva de flow. Desse jeito eu não tenho. Mas mostra o meu desempenho. A vida não é desenho. Ai meu parceiro, vem dando 100%. Eu tô pra mais você já reforçando igual você vai ver. Mano, na moral, não vai se fuder, vai me deixar no chão. Eu deitado, tô rimando mais que você. Você tá ligado? Olha o sapo pra tentar. Tá ligado que não vai lá agora. Você sabe, meu mano, eu vou te terminar. Você sabe, meu mano, que eu acabo contigo. Então vem, bota o peito pra bala. Eu cheguei devagar no primeiro que tu é meu primo, que é eu, Lala. Mas fica tranquilo, meu mano. Nós não vai parar de ideia. Quer dar tapa na cara da Silvia. Tapa na sua cara, vai voar um pior na plateia. Foi boa intenção, mas cê vacilou. Mano, de novo cê deita no chão. Lá foi o melhor momento que você rimou. Por enquanto eu já vi que todos os versos você só forjou. Cê deita, cê pega a mochila, cê grita, cê sabe, tu tira. Aí, mano, você tá ligado, mano, que eu chego tranquilo agora acelerando. Sabe que a certeza eu sou um trem. Então deita no chão pra ver se você acerta uma ponte lá em São Bé. Eu tô falando, mas eu tô entendendo, meu parceiro, que você é uma fraude. Mano, para de meter o louco, cê não ganhou porque não demonstrou o seu esforço. Se eu deitar no chão, com certeza eu mando rimas. E eles vão pra cima, eu trouxe seu pescoço. Mas não é sobre isso aí, não adianta nada, porque você apela pro seu teatro. Eu faço perto, o bagulho é raro. Você deitou no chão pra mandar rima. Mas você tá ligado que eu acabo contigo agora, já te coloquei no bolso, porque eu sou cabuloso. Você vai dar um tapa no seu pescoço. Mas você sabe, meu mano, que você é um escrotão. Fica tranquilo, meu mano. Sabe que não tá apanhando. Vai torcer meu pescoço. Perdendo pra ele rotando. Então pessoal, deixa o like, ativa o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rumo aos 520 mil inscritos. Qual o melhor round, qual o melhor flow, qual o melhor bate-volta, rapaziada? Qual conteúdo você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD? Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto, então bora lá continuar assistindo o vídeo. Tranquilo, digo que vai te matar. Mano, cê sabe, cê é fraco. Tenta mostrar o seu flow, nós vem. Tranquilo, parceiro, seu jogo acabou, não te mato. Cê falou que só não deu tio Lara porque sou amiga. Mentira, cê é fraco. Se cê conseguisse isso, cê faria isso. Mas, mano, só vê se você faz o que eu faço. Você falou esse jogo, meu mano, você tá ligado. Soltando o cara pra dentro, então foi falta. Faltou flow, faltou pra te lá e faltou argumento. Você falou, tá ligado que você é o fraude. Vou chutar o balde, tipo o Marinho. Balde é só cara, vai ficar amassado igual a mim. Tirando meu, na moral, porque eu não consigo retroceder, porque eu tenho nem pra harmonização facial, mas nós volta tranquilão. Beat drama, mas você não, para de meter o loucão. Você vai chutar o balde, você vai errar nesse round, porque o bagulho é terceiro e você já caiu no chão. Quando você já caiu no chão, meu mano, você é triste. Eu faço hit. Ó o magrão apoiando pro beat. Mano, com ele eu tô trocando ideia. Tenta não mandar uma rima melhor do que aquela. Toda nova nunca é pé. Eu posso apanhar tela pro beat. Fico tranquilo que é de coração. Mas agora você apanha pro beat. Na sequência tua batida é pro magrão, vai lá. Mas ok, agora sou eu rima e você sabe, meu mano, que eu dou show. Tem flow, acabo contigo no gol. Mano, mostrando pra você que agora, meu mano, o seu terror já chegou. É magrão, sou cabuloso. Sabe que eu não sou horroroso. Esqueci de tirar tudo do bolso. Caralho, negão, cê é monstrão. Aí toda a rima que você vem com ela tem que ter uma gesticulação. Se cê não tira do bolso, cê deita no chão. Se cê não pega a mochila do irmão, como assim eu tenho tudo melhor? Como que cê vai ganhar? Hoje não. Hoje não, hoje sim, porque eu já ganhei do magrão. Fica dali assistindo eu sendo duas vezes campeão. Duas vezes seguida. Sabe que eu acabo contigo. Eu ri, meu, danço, eu faço a porra toda, mas você ainda é meu amigo. Cara,
aqui falando de F1, tô falando de dirigir um carro. Alguns moleque tão falando de ir pra esquina, sentar no canto e rolar um cigarro, mas tá bom, tá no meio. Por isso que infelizmente, meu parceiro, cê não entende que cê tá de malandragem. Pra esse recomendo que me escutem, porque quando eu faço rima é mó viagem. É mó viagem pra onde? Pra onde o hip hop se esconde? Desculpa me falar pra essa viagem que você faz. Infelizmente o hip hop tá passando longe. E é diferente, pode ser viagem, pode ser caminhada e pode ser corrida. Essa é uma viagem que cê faz pro inferno, mas infelizmente hoje sua passagem é só de ida. Não, deixa que eu garanto a minha volta. Por isso que agora toma tua voz, você vai fechar sua matraca. E quando você me mandar de ida, você não vai ver a rima fraca. Por isso que você vai tomar taca. Cê não entende que no cabeça o corpo Cristo destaca. E quando cê me mandou de ida, o demônio ficou de boca aberta quando eu vi pular com a traca. Quando eu vi pular com a traca, assim como eu pulei a subusão. A diferença é que você foi lá para anotar e agora eu tô te mostrando a direção. Você disse que ele ficou de boca e aberta por você foi uma casaca do busão. Só que é diferente, quando eu cheguei no inferno o capeta saiu fora e soube nova direção. Soube nova direção, pode ficar aqui. Por isso que infelizmente cê não foi sagaz. Cê acha isso um motivo pra vangloriar? Cê entrou no inferno e não saiu de lá jamais. Então, infelizmente agora eu tô batendo de um jeito que você não entende, meio indeciso. Eu faço freestyle mais conciso, viaje pra onde você quiser, eu te levei pro paraíso. Só, tô no paraíso, cê é tipo Valdemiro, tá tentando vender terreno. Você não tá entendendo, coloque no que eu tô. Pode ser no inferno, ele vai ficar pequeno. Cê não tá entendendo, mano, que afinal das contas a questão da vida é se adaptar. Eu posso estar em qualquer lugar, o sentimental mesmo. Qualquer lugar que eu piso vai virar hoje meu lar. Não tô querendo vender terreno, meu parceiro. Por isso que no argumento se fudeu. Cada um vai chegar lá do jeito que quiser. Cê nasceu sozinho, da mesma forma cê morreu. Tá entendendo? Eu não sou Valdomiro. Por isso que infelizmente mira e atira. Cê não entende, sua rima é bem indecisa. Eu não sou o Valdomiro, tenho a volta da mina. Você tem a volta da mina? Acho que não. Cê tá vendo minha mão, você não é um sniper. Eu sou direção, enquanto você não tá na comunhão. E eu tô tipo Slay Snipers. Você não tá entendendo, mano, que você pode falar com a Valdomiro. Pode ver. Infelizmente, mano, a dicção me atrapalhou. Você merece vencer. Tem que argumentar, tem que trocar ideia, meu parceiro. Estudar sobre sua cor não é coisa de nerd. Se você não estuda, chega aqui e fala merda. E é nesse movimento que a cultura já se perde. Eu entendo você, não tô te criticando, mano. Eu entendo você. A diferença entre mim e você é que você teve tempo pra estudar. Eu tive que trabalhar pra comer. E o que eu fiz? Você tava na minha casa segurando meu suor, olhando as gotas de sangue que eu deixei pra trás? Não, você vai é cair pra trás. Opinião mesmo igual a sua, eu já escutei dos capatais. Mas a minha é minha, cê sabe, mano, que eu te amasse em cada linha. E opinião sua também já escutei um montão. E da minha vida pra nenhum deu satisfação. A diferença é que eu não critiquei a sua, é igual você veio aqui em cima e criticou a minha. Esse é o Johnny, quando o argumento ele aperta, não entende que ele é só um jovem que foi mal, rapaziada, não tive tempo de escutar. Infelizmente a minha escola foi a rua. Eu tive que abandonar cedo a minha geração pra investir no freestyle e conseguir salvar a sua. Exatamente! E quantos anos você acha que eu odeio? Eu sou mais velho que você. Por isso só a rima aqui não arrumou nada. Não tive tempo de estudar, eu também não. Esse papo de frente eu ouvi que o que tava numa calçada. Aí. Bate-volta. 3, 2, 1. Eu sei que é bate-volta, não chora. Tá com pressa, já tá acabando. Você vai embora agora. Você sabe que eu rimo no gueto. Apressado, se fudeu. Era melhor ter vindo Barreto. E aí, rapaziada, naquele pique, muito barulho pra batalha! E aí, vai pedir um barulho pra batalha! Mike chega aqui no momento sublime. Eu falei do Pérola Negra, é só um personagem de filme. Você que tá associando, meu mano, você que falou sobre a escravidão. Então cala sua boca e da próxima vez você capta minha informação. Na verdade eu captei sua informação, só expressei minha opinião. Se você não entendeu e me julgou, certeza que você é mó vacilão. Você é o Pérola Negra, na rima você desabafa. Eu tenho a mensagem na ponta da língua, você só dentro da garrafa. Eu só dentro da garrafa, mas eu tô nela. Não, eu não tô nunca mais. Dentro da garrafa tá o seu refri, porque ele tá sem gás. E você não tá entendendo como é que nós jogava na esquina. Hoje é o crânio do rap que tá valendo. Então vou ganhar e ganhar tubaína. Não vai ganhar tubaína porque rima cê não manja. Na verdade é tubaína. Tá me lembrando até laranja. Cê falou que o refri tá sem gás. Na verdade é de cristaleiro. Meu refri se chama Dolly, o sabor do brasileiro. O sabor do brasileiro.
brasileiro vai ver pra quem ele tá vendido, pra o estrangeiro. Aí é fácil que é falar, você não tem certeza. O produto que você defende não representa a sua empresa. Claro que representa, você não entendeu que você é feliz. Claro que eu vou vender pro estrangeiro, pra vir dinheiro para o meu país. Pra gente ficar feliz, pra gente ter mais atitude. Transformar o dinheiro de refri, virar na escola e saúde. Mas se você tá fazendo isso, quer dizer que você não faz o bem. Você só tá pegando dinheiro, enfiando no bolso de onde já tem. Eu quero ver você, o cara, ser revolucionário e não mudar nada. Quero ver você pegar seu lucro e fazer girar dinheiro dentro da sua quebrada. Parceiro, na moral, você não tá entendendo nada. Há tempos eu tô fazendo rap, tá girando dinheiro dentro da minha quebrada. Minha quebrada é batalha de rap. Você não entende, você ficou pra trás. Nas antigas batalhas de rap não presenteavam 300 mil reais. Obrigado de coração mesmo a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rumo aos 520 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou um top 15 MCs que você mais gosta aqui do canal Rima Solo HD, rapaziada. E deixe nos comentários o que eu preciso melhorar no conteúdo, qual batalha que você mais gosta e quais batalhas desconhecidas que você acha que merece reconhecimento aqui no canal Rima Solo HD, rapaziada. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto. É nóis. Falou, Rima Solo HD aqui.